Seu Fábio, boa tarde. Boa tarde. O senhor consegue explicar para nós que lugar que é esse aqui? O que que acontece aqui nesse espaço? Esse aqui é uma loja de memorabilia, vamos dizer assim. Não é um museu. Não, não. Isso aqui é... O pessoal entra aqui, lembra da avó, lembra da Dinda, lembra do interior, da infância. E aí tem um monte de coisa que remete aqui a nostalgia que a gente tinha no passado, né? Legal, mas então, esses objetos eram todos seus ou são todos seus ainda? São todos meus. Agora eu tô tentando fazer um desapego e começar a vender eles e passar isso pro mundo. Legal. Mas são todos meus, na sua grande maioria. Vamos começar por essa coisa que ocupa um espaço aqui, metade de uma sala, esse Jeep. Esse Jeep você comprou para uso seu ou não? Como é que esse é? Jeep tava em uso, normal, anda normal. Esse Jeep é um CJ 3A, 1951, motor original, o Red Devil dele, o Hurricane, que é o vermelho, e foram feitas algumas melhorias em termos de bomba de gasolina, uma coisa ou outra, mas extremamente operativo, vai para qualquer lugar. Mas, Fábio, isso aqui era um hobby seu, esse Jeep? Não, o que você fazia? Porque você é de São Andava, Paulo, né? Hobby, carro antigo, eu sou veterinário. Ah, então já estou entendendo a ligação. É. E aí, eu gosto de carro antigo, sempre gostei dessa coisa dos móveis antigos, essa memorabilia toda, né? Uma nostalgia fantástica. E aí eu resolvi mostrar isso e transformar isso num hobby, em venda. Num usuário lucrativo. Exatamente. Ô Fábio, você é natural de Birigui, mas hoje você mora em São Paulo e passa seus fins de semana aqui trabalhando em São Francisco Xavier, porque além disso aqui você tem uma pousada, né? Tem uma pousada aqui em São Francisco e a gente vem fazer amigos aqui, se divertir, trabalhar. Eu acho que você, isso tudo é desculpa pra você fazer um social, viu? Também, também. Não é? Uma carência afetiva, precisa conversar. Já percebi. Escuta, você quer falar de preço, de valores, não? Esse Jeep, por exemplo? Esse Jeep aqui, o valor dele gira em torno de 50 mil reais. Uhum. É um Jeep 51, zero. Zero, vai andar com ele como se anda um carro novo, normal. Uhum. Né? E aí temos algumas peças. Vamos mostrar as peças. Mais difíceis de encontrar. Temos um banco aqui, ó, de bonde. Cara, bonde, banco de bonde lá de São Paulo. Né? Como é que você arrumou isso aí? Não, conta esse aqui história. Veio de Paranapiacaba. Ah, esse aqui. Tá. Né? Olha aqui. Que banco bonito, exótico, né? Cara, eu andei de bonde em São Paulo. É. Eu sou desse tempo. Da Pamplona, ali tinha bonde. Ali tem trilho até hoje, que aparece de vez em quando. Aparece de vez em quando. Essa aqui é uma prensa. Que é? Prensa de queijo isso aqui? Será não, que é de farinha? Não, isso é uma prensa de farinha, de farinha. Banha, de fruta. O pessoal do sítio usava para uma infinidade de afazeres aí, né? Ah, agora, eu gosto das histórias das coisas. Esse banco de bonde aqui, onde é que você arrumou isso aqui? Baranapiacaba, e acaba, mas como é que você chegou nele? Isso estava anunciado. Ah, estava anunciado numa mídia social e eu me encantei com ele, gostei do trabalho, da história e fui atrás e trouxe. Mas escuta, mas ele serviu de objeto de decoração na sua casa? Ele ficava em casa. Ficava em casa, no lugarzinho dele lá. Né? E aí a gente acaba se apegando, né? A esse tipo de coisa, que é fantástico. Tem toda uma história, né? Eu gosto muito, porque aqui tem muita história, né?
remetem as pessoas a alguma coisa, né? Esse baleiro, né, putz, que isso é fantástico. A gente já comprei bala de lugar assim. Nossa, bala de leite kids, quem nunca perdeu uma obturação com ela? Pode né? crer. Isso aqui era uma máquina de fazer milkshake. Essa lâmpada danadinha quebrou, né? Nós customizamos ela, tá. Mas era uma máquina antiga de milkshake, né? Aqui nós temos um costureiro, ó. Que olha isso, que interessante, gente. Isso aqui servia de apoio para fazer costura, ó. Mulherada botava o tecido lá para ele não ficar em contato com o chão sujando, vinha costurando aqui onde iam as linhas, as agulhas, os aviamentos, tá. Todos, né? Isso é uma máquina bem legal. Aqui, ó, nós temos um banco de charrete. Banco de muito charrete. Antigo, muito antigo, ó. Como é que você chegou na data disso aí, você lembra? Pesquisa. Começa a procurar na internet, começa a procurar uma similaridade com alguma coisa, o modo construtivo dele, como é que funciona. Tá. E aí. Olha o molejo, gente. É, ele, ó, todo em madeira, ó. Todo em madeira, ó. Ele... Você restaurou alguma coisa dele? Não, não. Foi lixado e encerado só, não foi restaurado, ele estava em plena forma. Legal. Aqui nós temos umas galoneiras antigas, ó. Galoneira, de... você tinha me falado, o que é galoneira? Trabalhar com couro, tapeçaria, reforma de mala, essas daqui são década de 20, década de 30, essa patente Elastic, eu já achei referências dela na internet até de 1890, né? São todas operativas, ó, funcionais, as duas, né? Essa é uma francesa. Essa aqui é uma americana. Olha que legal. Certo. Olha o pedalzinho. Eu lembro esse barulho, é familiar pra mim, que a minha mãe tinha uma máquina dessa, ela trabalhava com isso, com o pedal. Né? Isso aqui era de costurar a sela, essas coisas, por isso que ela tem o, sei, o braço, tem né? O braço, é. Tem um bração. Pra poder encaixar. É, é bem legal, ó. Inclusive eu fiz questão de manter até as gambiarra dela originalzinha. Ah, pode crer, de época, tá vendo? Porque cada pessoa que trabalhava tinha o seu, seu costume, né? Que legal. Bem legal, ó. Bem legal. Essa aqui é uma máquina também alemã. Né? Que é isso? É uma galoneira também. Também é uma galoneira? Uma galoneira também, ó. Ela funciona, isso aqui. Ela puxava o couro, ó. Essa aqui não tá totalmente completa porque ela falta o pedal e a roda dela aqui, tá. Que eu não consegui achar ainda. Mas é uma galoneira também. Um alambiquezinho. Um pequeno alambique. Um alambiquezinho. Bonito, né? Aqui nós temos um cavalinho de carrossel, ó. Né? Monareta. Monareta, peraí, vamos no carrinho primeiro. No... Né? Esse é um cavalinho. Esse é um cavalinho de carrossel com a sua pinturinha original. Esse aqui eu adquiri ele na cidade de Esmeraldas, em Minas Gerais. Isso aí é nas suas viagens de com veterinário? Andando, viajando, passeando com a esposa, aí todo lugar que você vê ali um negócio antigo. Seu olho já é acostumado, né? Treinado. Esse eu trouxe de Minas, esse é bem legal. Vamos pra Monareta? Essa Monareta é bem interessante. Essa Monareta é fantástica. Essa é uma Monareta 1960 com motor NSU original dela, alemão. Olha que legal. Essa veio de Uberlândia ou Uberaba, tem a plaquinha de uma época que você emplacava. Uberaba, né? Uberaba. Na época que você emplacava as monaretas, as bicicleta tinha placa. Barra forte. Pode por aí. Crer. Essa é bem legal. E ela tá funcionando? Operativa. Caramba. Operativa, funciona. Tudo normal. O latão de leite que você falou ali, que eu achei diferente, né? Esse é um latão de leite. Abre lá pra nós, americano. Olha que legal. Né? É ele tem eu um... pensei que ele ia ser pesado, mas ele é levezinho, cara. Alumínio, ó, tudo direitinho. Barato. Triciclo, aquele triciclo é muito legal. É. Esse muito triciclo onde você arrumou? Esse triciclo comprei em São Paulo, numa feirinha na Bela Vista. Uh-huh. Tava jogado lá, eu me afeiçoei com ele. Ali tem coisa, vamos pra aquele lado, que é aquela balança lá. Que é aquela... Aqui não, aqui é balança, Aqui é só uma balança de farmácia. Isso aqui eu lembro da Drogazil, cara, que tinha essas balanças. Isso é uma balancinha de farmácia, década de 50, 60. Essa o pessoal chamava ela de cinturinha. Cinturinha. Por conta dessa. E eu deixei ela com as marcas de guerra dela aí, tá vendo? Aham. Fiz questão de não restaurar, não. É, eu achei interessante mesmo deixar com ela. Já trabalhou, é bom, ó, que aqui você vê. Que aqui a gente tinha uma plaquinha de São José do Rio Preto, telefone ainda com 5 números, ó. Pode crer. Engraçado, né?
Às vezes eu venho umas crianças aqui falando, nossa, do telefone. Maçarico, pequenininho, né? Maquininha Pfaff também, da mesma época da Singer. Bem legal, ó. Aqui a gente tem uma penteadeira, esse aqui é um camiseiro, né? Muita gente reconhecia isso. Mas originalmente isso aqui era para guardar camisa. Você sabe que eu já escutei, né, esse nome, camiseiro, mas camiseiro. Nunca tinha me deparado as, com... As prateleiras foram colocadas aqui como forma de se tornar utilizável, mas isso aqui era para guardar camisa. Escuta, legal. Você falou que tem Instagram, né? Tem um Instagram. No Instagram tem tudo isso ou não? A grande maioria. Mas tá com valores lá? Não, não. Não. Celeiro você tem, entrando em contato lá com a gente. Então, a pessoa que quiser comprar alguma coisa, me interessei por tal, deixa uma mensagem no direct. Deixa uma mensagem lá, a gente vai responder voando. Legal. Radiozinho voltou lá. Peraí, tá cheio de coisa aqui. O que, que é isso aqui, cara? Isso aqui é uma calculadora. Calculadora, bicho. Olha lá. Que barato. Isso aqui é uma calculadora. Tem marca aqui? Isso aqui você consegue ler? Isso aqui ler? É uma Casio. É da Casio. É. Essa era uma marca famosa. É. Né? Olha que interessante, ó, os números dela, ó, eles vão indo... E funciona. Funciona, opa. Caramba. E agora, o mais legal dela é que assim, se você for perceber, se eu botar o número 1, ele aparece em cima, né? O número 9, ó, ele tá mais pra cima. Ela tem uma diferença entre os números, ó, que cada um acende em um nível, né? Tô vendo. Ó, ah, que tô doido. Vendo. É verdade. E é aí, pra você não confundir, de repente, será que é isso? Não é pra não confundir, é que isso, ele deve, cada cristal entendi. Líquido é uma dele coisa mecânica, deve, talvez. Exatamente, lá. É. Pode ser. Isso aqui? Esse aqui é um rádio de vigia, que o pessoal falava. Né? Porque você consegue usar ele aqui, ó. Então, esse aqui é um Philco Ford. E o pessoal usava ele, e era comum ver com vigias de empresas mesmo. Uhum. E ficava penduradinho, ele tá com a alcinha dele original. Mas é intercomunicador isso? Não, é um rádio. Ah. É um rádio. Vigia, é vigia porque ele ficava com isso pendurado. Era uma companhia do vigia. Exatamente. vulgarmente chamado de rádio de vigia. Legal. Máquina de escrever. Essa é uma máquina Triumph. Olha que legal, né? Nossa, essa tá com o livrinho de instruções ainda. Essa, cara, é bem difícil de ver, era uma Triumph original mesmo. Olha aqui, a caixinha dela. De metal, né? Não, e dá pra ver o... Olha aqui. O que, que é isso? O nomezinho dela aqui, ó. A pátina dela, rachadinha. Da idade, né? Olha que interessante, essa é uma Triumph. Isso aqui deve ser aqueles ferro de passar roupa que a pessoa levava na exatamente, na, né, na viagem. Tomadinho em porcelana, o fio ainda com tecido, tem um couro aqui, ó, de proteção. Que incrível, deve esse ser um dos primeiros. É, assim, esse é um de viagem. Esse aqui já é mais moderninho. Esse daí todo mundo teve. Tem aí os relógios antigos. Zansonia. E aqui no banheiro tem alguma coisa também? Não, não, aí não. É bagunçado. É mais enfeite, né? É. Aí aqui a gente tem... Fale. Tem um maleiro italiano, ó. Cara, que incrível isso. Ó, né? Tem até o compartimento. Geralmente o pessoal levava chapéu. Chapéu, cara. Tem as suas alças originais. Ou levava... Alguma outra coisa, ó, as gavetas, ó. Gente, ele originalmente, ele devia ser marrom, e aí no decorrer da vida dele, aí alguém resolveu dar uma cor nele. Isso, mas ele funciona. Isso aí, né? O cara levava igual uma mala, levava um baú, ele levava na cabine, né? Esse é um... Pra trem, você acha que é isso? É pra navio. Pra a maioria navio. Das vezes, ele veio da Itália, ó, né? Geralmente o que acontecia, os mais abastados vinham nas cabines e as pessoas de uma classe mais baixa vinham nos compartimentos, né? Nos porões, ou vinham em lugares do navio que eram de uma classe social menor. E aí mudavam inclusive os baús, por conta do poder aquisitivo dessas pessoas. Esse é um baú de cabine, um baú elaboradíssimo. É, daí você, né, botava de pé e virava um armário. Virava um guarda-roupa. Guarda-roupa. Virava um guarda-roupa. Esse aqui. Rádio lindão aqui, eu adoro rádio, cara. Esse rádio é um antigo, né? Tem marca? Não, você não lembra. Esse é um Bell. Bell? Bell, esse é um rádio Bell. Não sei se não esse vai falar funciona. Que vai funcionar, né? Então,
um valvulado que você filmou lá atrás funciona. Pra ver. Ah. Esse eu não lembro se ele funciona. E essa peça aqui, ó, é muito interessante, ó. Que é isso aqui, gente? É um maleiro de trem antigo. Pode crer, maleiro de trem. Olha que legal. Isso é um maleiro de trem original. Uhum. Olha essa mão francesa, né? Que elaborada. Que chique, ó, né, bicho? Ó, que legal. Como o transporte era chique antigamente. Era romântico, né? É romântico. Era romântico. Era romântico. Ali tem uma cadeirinha de escola, ó. Ah, essa daqui eu já sentei muito, né? Já sentei. Já fez muita cola aí embaixo dessas cadeirinhas. Não era pra você falar isso, cara. Esse armário é bonito também. Esse armário é legal. Isso é uma cristaleira. Uma cristaleira. Você vê que é de uma época que móvel era móvel, né? Pois é. Não era enfeite de madeira que a gente tem hoje. É, e o turma hoje tá fazendo cópia disso aí. Ah, é? Dá pra ver, né, que não é, né? Uma senhora hoje me perguntou se o banco pode ficar no tempo, aquele da charrete. Falei pra ela, a senhora tem que ver que isso daí tem uns 120 anos, isso deve ter tomado chuva e ficado no tempo o tempo todo. É. Então, funciona. Ó, isso aqui eu lembro que a minha mãe levava meus irmãos no pediatra, era a balança de pesar os nenê. É, isso é uma balança de pediatra. Esse aqui, ó, é uma Filizola, uma MG9, que é bem legal, que ela tem um visor duplo. E isso aqui veio de uma chocolateria. Ah, é? É. Que chique, hein, cara? Ela é super sensível. Mas já é antigo isso aí, né? Ah, ela é década. Pelo design, ela parece antigo. Ela é década de 2000 já, 90. Será? É, a gente tem algumas instruções mais dela mais aqui, antiga, ó. Até, viu? É ano de fabricação aqui, 77, teoricamente, não sei. É, não dá pra saber. Não dá pra saber. É. Precisava pesquisar um pouco mais, mas essa é bem legal. Uma balancinha bem legal. Você vê, ó, ela ainda tá com 5 números ainda aqui, ó. São Caetano, tem um selo de avaliação 2005. Métrica, mas essa aqui, ela tá aqui por conta do modelo. Que é um modelo difícil de achar. Ela tem um design diferente mesmo. Ela tem um visor duplo, né? Você vê que ela... Dos dois lados, enxerga. É, ela é bem legal. Quer dizer, não dá para o vendedor roubar o cliente. Não. Eu comprei ela de uma chocolateria. Uma chocolateria. Essa é bem legal. Forma de tijolo. Aqui. Forma de tijolo. Né? Diferente das milhões de réplicas que a galera vê por aí, essa é uma forma de tijolo original, ó. Tem até todas, um reforço com para todos arrebentar. Os seus reforços em ferro, né? As inscrições entalhadas do tijolo, ó, mantendo a sua corrente original. Escuta, onde que você arrumou essa forma de tijolo? Essa aqui eu comprei de um antiquário em São Luís do Paraitinga. Ah. Tava passeando e aí achei essa forma lá. Muito legal essa forminha. Projetora de vídeo, super, esse de filme, né, aliás? É, esse projetorzinho Keystone original, ele funciona. A gente comprou esse retroprojetorzinho de um colecionador de Taubaté. Uhum. Esse... É um Super 8. É um Super 8. É, mantém todas as suas características originais e... em plena forma. Isso aqui também é dos primeiros... Esse é um projetorzinho, né? De slide. Uhum. Esse é um Kodak 300. Isso é bem legal também. Bem nostálgico. Né? Quando é o seu aniversário, curiosidade? 20 de julho. Sou canceriano. Pois é, então eu também sou canceriano. É, eu tô vendo que você tá bem no seu elemento, né? É, canceriano. A gente sofre, viu, com essas coisas velhas. É, não, sofre na hora de desapegar, né? É, na hora de... Minha esposa que brinca, fala, o problema não é vender, o problema é você desapegar. É você desapegar, né? Aqui tem umas bicicletinhas que já são mais atuais. Né? Pera aí, esse aqui, cara, esse aqui é de... Esse é um gravador. Gravador de rolo Philips. Esse é bem legal. Bem legal, novinho, cara, né? Cara, muito músico deve ter sonhado com isso, né? É, esse funciona. Ó, o engradadinho. Antigo. Mas tá com garrafa ainda? É, tá com líquido. Esse líquido é original? Original. Sim. Não dá mais pra tomar, mas é original. Bom, pra você ver o que, que tem aí dentro, não estragou, né? Tá lá. Teoricamente ninguém morreu ainda. Olha esse aqui que legal, ó. Isso aqui é engraçadíssimo. Pô, aí tem altas relíquias. Olha aqui. Caixa de remédio antiga. Cara, vamos ver todos. Olha que legal. Então aqui nós temos um preparado científico de hormônios ativados para emagrecer. Você vê que não é de hoje que a galera tenta emagrecer. Ó, tem até uma receita aqui atrás. Olha que legal. Importadores para o Brasil. Ixi, não vai longe.
farmacêutica. Isso aqui veio, farmacêutica, Richard Weiss. Americano, é americano ou alemão, não fala aqui. Mas olha que legal. Às vezes o pessoal do comentário, eles falam. Ó a bula, ó a bula, dosagem. Escrito em português. Que legal, olha aqui. Uma caixinha de supositório. Aqui nós temos uma euritimina para gripes e dores, olha que legal. Paris, francês. Francês. Tem um limão bravo. Limão bravo, pastilhas. Xarope queimado. Pronto alívio, olha que legal. Pronto com pemudo. Alívio com dois L's. Pronto alívio de tosses, bronquites, ó, com CH. Que legal. Inflamações dos órgãos respiratórios. Isso aí, ó. Muita gente vai lembrar de ter visto já na vida. Caixinha de remédio antigo. Pera aí, né? Tem mais coisa aí dentro. Né? É. Só que tem uma esculateira, tá vendo? Só que esculateira, é uma. Era do antigamente os tropeiros esquentarem água pra fazer café, pra fazer um caldo. Né? Esculateira. Olha que legal. Essa de tropeiro, original. Você acha que é. Como que você acha que é original esse aqui? Então, na verdade, ó, você vê que ela tem toda uma pátina antiga, ela sofreu um remendo aqui. É, o você cabo viu parece. Cabo é. Dela de madeira, né? É. Você vê que ela tem já aí os seus, que o cobre os seus anos. Uma... Ah, é. Ele infelizmente poliram, né? E tiraram um pouco da identidade história, né? Dela. Mas ela é original. Bem legal essa esculateirinha. Rádios, né? Transistores. É, isso aí. Radinho, aquele é rádio de carro? Não, é um rádio de casa. Olha que legal. Ele é um transistor 3. Ele é um Telespark. Olha que legal. E aí ele tem um conjunto de antenas aqui. Você ia trocando as antenas para pegar as determinadas frequências que você gostaria que ele atingisse. Ó. Que interessante esse Não, nome. E lindo, né? E lindo, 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 lindo. Olha que legal. Essa marca Telespark, em São José dos Campos, tem um bairro que chama-se Telespark. Eu falei, de onde vem esse nome? Aí, ó, Telespark Transair 3. Olha que legal, todos os seus componentes lá. Muito bonitinho, esse funciona também. Isso aqui que você falou, motorista, aqui é negócio de óleo? É, isso aqui é de botar, de engraxar, né? De engraxar, tá. É. Isso aqui é de engraxar antiga, tá vendo? Olha que bonita, né? Olha que. É, o que desenho design, né? É lindo, é. Que design, isso é uma motolinha antiga. Isso é bem. Esse armário antigo esse aqui, também? Esse aqui é um louceiro, é. Esse aqui louceiro. Pertenceu à antiga FEPASA. Inclusive tem as etiquetas ainda da FEPASA atrás dele, de imobilizado, né? Certo, certo. Esse é um louceiro. E esse aqui é um louceiro também, mas já é um louceiro mais chiquinho, né? Sim, temos vidrinho bisotado. Esse dá pra ir pra sala, né? É, temos uma pedra de mármore aqui que tá super legal. Muito lindo. Né? Isso fica bem legal, isso é bem bonito. Uma pasta 007? Você viu lá? Gente, eu acho barato essa mistura de coisa, né? É, a gente... Eu quis realmente misturar bastante, exatamente pra gente ir andando e revivendo algumas coisas, né? Cada um lembrando de uma coisa. Essa bicicleta eu nunca vi desse tipo, cara. É, essa, se não me engano, ela é austríaca. Isso tem cara de ser antigo. Não, essa é muito antiga. Cara muito, de ser muito, antigo. Muito antiga. Ela é bem legal. Aqui tem uma maquininha portátil, uma Elna, que ela é uma tipo maleta. Fura, né? É, uma maleta mesmo, né? Ó, tá vendo? Você levava ela, né? De forma portátil, porque antigamente você tinha a Singer, né, a FAF, as outras que eram pesadas. Pesador. Né? Ô Fábio, peraí, esses brinquedos. Isso é artesanato aí da cidade. Da cidade. Artesanato da cidade, a gente colocou aí. Ai, putz, que legal, um carrinho, vamos que vamos. Mas peraí, o pessoal que veio aqui colocar, você comprou e colocou aí? A gente comprou pra compor. Movimentar essa coisa toda do legal. Belo, né? Porque isso é fantástico, né? Pessoas procuram fazer um negócio desse. Isso aqui é alguém que faz aqui na cidade? Aqui é o... Quem fez esses carrinhos? O Shaolin, lá de Monteiro Lobato. Eu sei quem é o Shaolin, tá. Shaolin. Eu conheço ele. É. Olha essa monarquinha, ó. Olha que coisa linda. Essa aí, acho que meus irmãos já tiveram uma dessa aí. Olha que legal essa monarquinha. Pequenininha. Você geralmente vê as grandes, né? As menores eram mais, aí. mais, olha esse fogareiro de tropeiro aqui, olha que legal isso aqui é alemão, é um fogãozinho isso aí, Norma, nunca vi isso aí. E você ele, o quê? Querosene, e aí ó, olha que legal, você colocava o combustível e aí você regula ele, viajando, né, e putz, é muito legal, né, essas soluções de antigamente são interessantes, né? Para camping. Muito bom.
Fábio, mais coisa para mostrar? Não. Que a gente não... Ah, todo dia vai ter uma coisa nova. Quem quiser visitar a gente vai ficar bem contente. Ô Fábio, mas vamos mostrar a vida então? Que é a sua esposa que chama-se Ana, mas eu gostei mais do nome dela, vida. Gostou mais do apelido. Gostei mais do apelido, é. Gostou mais do apelido. Dona Vida. Você ia ver que ela vai ficar com vergonha. Vem cá, hein. Chico quer. Você vai aparecer? Vai aparecer, vida? Oi? Chega lá, fica lá do lado dele. Ô vida, eu sei que vocês têm uma pousada também, né? Temos. Mas eu, antes da pousada, eu queria que você me dissesse, porque ele é o canceriano, você é que signo? Eu sou capricorniano. Capricorniano. Bom, tudo bem, opostos complementares, né? Como é que você convive com essa necessidade de acumulação de coisas antigas dele? Olha, no começo eu questionava bastante, me questionava, né? Não questionava pra não... Não deixá-lo chateado, porque é um gosto, né? Quando é um gosto, a pessoa tem que buscar fazer os seus gostos. Não adianta a gente entrar na vida do outro querendo dividir. Você só observava, a gente, né? Eu observava e acho tudo muito interessante, tudo cheio de história. Acho curiosíssimo como é que ele conhece tudo isso, como é que ele sabe de todas essas coisas, que nem tem aquela máquina, aquela coisa de madeira de banho lá, vida. A prensa de banho, eu olhava para aquilo e falava, gente, o que, que ele quer com isso, né? E quando ele teve a ideia com os sócios de montar aqui o celeiro e tudo mais, e que eu vi as pessoas entrando extremamente curiosas quando elas passam na porta, desperta muito o interesse e a curiosidade das pessoas. Eu paguei a minha língua. Eu paguei a minha língua. Mas então você já tinha comentado com ele que você achava que causava uma certa estranheza? Claro, lógico, porque enquanto não tinha o celeiro, ele foi montando o acervo dele e guardando dentro em da casa, casa de vocês. Que a gente mora em São Paulo, né? Então, numa assim, casa. Numa casa. Essas coisas numa casa em São Paulo não fazem o menor sentido. E o Fábio tem uma paixão por São Francisco Xavier e eu comecei a frequentar São Francisco junto com ele. E me apaixonei por aqui também, óbvio, não tem como não se apaixonar por São Francisco. E dessa paixão dele veio essa vontade de expandir, de criar raízes aqui, de ter elementos que talvez possibilitem uma vida futura definitivamente aqui, ou meio aqui, meio em São Paulo. E surgiu a oportunidade de montar o celeiro e de fazer girar toda essa energia das coisas antigas, das coisas cheias de história. Então as pessoas entram aqui realmente, elas passam na rua, ficam extremamente curiosas. Sim. Elas entram, ficam encantadas com tudo, tem muito interesse. Ontem mesmo entrou aqui uma senhora que disse que trabalhou num banco, que lidava com aquela caixa, e ela contou a história de como era ela trabalhando no banco. Então tem mil histórias e é muito gostoso de ver isso. Cada pessoa que entra aqui carrega consigo da memória uma história dela. E lembra e tem uma memória de infância, de avós, de tios. Está acontecendo filhas. Agora aqui. Exatamente. Legal. Mas eu fiquei curioso assim, qual foi o momento que falou vai sair de casa e vai ser mostruário aqui? Quando não cabia mais em casa. Pronto. Questões práticas. Mas geralmente quem resolve é Capricórnio. Quando nunca via mais em casa. Chegou um momento que eu falei pra ele, vida, a gente precisa dar um tempo nessas coisas, porque assim não tem mais onde colocar. Daqui a pouco nós vamos sair de casa pra você guardar suas coisas. E nesse momento coincidiu com a oportunidade desse lugar aqui. Uhum. E nasceu um sonho pra ele. E você faz o que em São Paulo? Eu sou engenheira civil. Gente, trabalho você... com projetos, sou a pessoa do planejamento, das contas e tudo mais. E vocês arrumaram mais duas coisas pra vocês fazerem, mais né? Mais duas coisas. A pousada é isso aqui. A gente vinha pra descansar, agora a gente vem pra trabalhar. A gente só troca de lugar de trabalho, mas a gente gosta bastante. Vocês gostam? É. Legal, vocês são jovens ainda. Tem que gastar essa energia. Tem muita lenha pra queimar. Vai dar certo, legal. Vai dar certo. Gente, obrigado. Uma hora a gente vai trocar os telefones aí. Vocês me chamam pra ir mostrar a pousada, tá bom? Com certeza. Maravilha. Com certeza. E aguardo que muitas pessoas vão... Ah, como é que é o Instagram de vocês? Celeiro70. Celeiro70. Celeiro70 e a pousada é Pousada Caminhos de Gaia. Beleza. Aqui, ó. Celeiro70. Mas eu coloco o link aqui embaixo depois, pode deixar. E a pousada é essa aqui. Pousada Celeiro, Caminhos de Gaia. Onde que é a pousada?
É a 3 quilômetros aqui, é muito Estrada perto dos Ferreiras, 4.200. Ah, eu sei onde é. Sempre brinco com os hóspedes que eles perguntam, é perto do centro? Eu falo, é perto o suficiente e longe o suficiente. Verdade. Você está perto para chegar bem rapidinho na cidade e longe o suficiente para se desligar de tudo e ficar no meio do mato mesmo, na paz da natureza. Beleza. Gente, obrigado. Muito obrigada. Sucesso obrigado. Nesses novos empreendimentos. Obrigada. Eu vou mostrar o sabão da Isa agora, que ela quer mostrar. Vai, né, Isa? Vai. Vai lá, Isa. Agora eu quero ver. Vai lá. Ai, meu Deus. Nervoso. É você que falou do seu sabão. Verdade. Ah, sabão, eu pensei que era rapadura. Não, é sabonetes artesanais. Ele tem uma linha fitoenergética e fitoterápica. Então, assim, não é só um sabonete artesanal bonito e cheiroso. Ele tem uma propriedade, ele tem uma finalidade. Uhum. Então, nós temos de açafrão e canela, aveia e mel. Nossa, mas é um sabonete. Você tem grandão também. Hein? Temos eles maiores assim, tem eles menorzinhos assim, vai do gosto da pessoa. E esses escuros? Esses aqui são de alecrim e argila verde, e erva doce e argila verde. São feitos através de extrato de plantas, uhum, ervas e óleos essenciais. Mas como você aprendeu a fazer isso? Eu fiz um curso, na verdade, assim. Eu venho de São José dos Campos, uhum, tinha uma rotina completamente diferente. A realidade, eu precisei me readequar à realidade de São Francisco Xavier. Então, assim, vir pra cá me possibilitou novas oportunidades. Uhum. E entre elas, o artesanal, os produtos artesanais. Legal. Então, o que eu fiz? Busquei curso. Tá? Isso aqui eu não fiz a olho. Eu me especializei, eu fiz um curso. E aí, tô começando a produzir a minha linha. E onde que acha isso? Esse aqui tem um Instagram, tá? Então, fala o Instagram aí. O Instagram é canela e aromas, né? É canela _ e _ aromas. Tá. E tem o meu número de telefone também. Tá? Daqui? Você mora aqui? Agora eu estou morando aqui em São Francisco. E você abre a loja durante a semana? Eu que abro a loja aos finais de semana. Ah, não, aos finais. Aos finais de semana. Então, a loja, o celeiro, ela funciona sexta, sábado e domingo. Sexta do meio-dia às 7, sábado das 10 às 7 e domingo das 10 às 5. Que legal. Tá? Aí quem quiser também pode pedir sob encomenda, né? Pode vir aqui na loja que vai estar exposto. Não vou ter só os sabonetes, mas também teremos óleos, sais de banhos, máscaras faciais, máscara, né, para o creme hidratante para o corpo. Legal. É isso. Então tá bom. Então, por favor, venha e conheça o meu produto. Tá legal, obrigado. Nosso trabalho, que agradeço.